Most of the American politicians, media, and educational system trains another generation of people who think they are living at the peacetime. False. The United States is in a state of war, undeclared total war against the basic principles and the foundations of this system. And the initiator of this war is not Conrad Andropov, of course. It's the system. If you are not scared by now, nothing can scare you. But you don't have to be paranoid about it. What actually happens now, that unlike myself, you have literally several years to move on unless the United States wake up. The time bomb is ticking, but every second, the disaster is coming closer and closer. Okay, so what do we do? Será que ele vai ouvir? Falei com o diabo, ele quis prever meu fim. Procurei amigo, só que eu chorei sozinho. Procurei amigo, só que eu chorei sozinho. Eu chorei sozinho, prevendo meu fim. Só eu e o Green, com as grades que eu me prendi. E eu me perdi. Quando
eu vou sorrir. Eu não quis mais nascer. Então se pá, eu prefiro ir. Preso na minha mente, então só me deixa sair. Lugares sombrios, será que eu vim dali? Várias perguntas que eu nunca me respondi. Me deixa sair antes que eu atire em mim. Eu olhei pro céu e esse céu olhou pra mim. Toma essa caneta, será que eu escrevi? Se livrar dessa prisão não é só com alibi. Nesse universo quase fui eu que explodi. Demora.
escravidão, como ficamos tão inteligentes? Sabemos um pouco sobre a evolução da nossa espécie, mas como a mente humana evolui? De onde vem essa missão louca de trilhar o caminho das estrelas? Como nos tornamos um meio de autoconhecimento para o universo? Começou bem ali.
Ei, pra onde a gente tá indo?